Oi pessoal, tudo bem com vocês? Então, nesse vídeo não é para mostrar minha coleção de baterias, mas na verdade para fazer um bate-papo com vocês sobre se ferramentas a bateria já substituem as ferramentas com fio, né? E eu vou contar para vocês o que eu acho, qual é a minha opinião, né? Em primeiro lugar, a gente vai ter que levar, é um comparativo que é obrigado a levar prós e contras, porque envolve dinheiro, né? Envolve o quanto que você vai investir num arsenal de ferramentas a bateria, quantas baterias você vai ter que comprar. Então, depende do seu trabalho e tal, mas uma coisa eu digo para vocês no início desse vídeo aqui. É inevitável que você tenha ferramentas a bateria. Por quê? O que que acontece? Os fabricantes estão voltando toda a sua tecnologia e a sua tendência no que tem mais valor agregado para eles. E isso é inevitável que o olhar dos fabricantes de ferramentas se volte para as ferramentas a bateria, onde tem mais valor agregado, né? Onde tem, eles podem ter uma maior margem de lucro nisso. Então a baterização das coisas é um processo que você pode não aceitar agora, você pode ser resistente a aceitar ferramentas a bateria por causa do custo, mas que é uma tendência daqui para frente que todas as suas ferramentas migrem para a bateria. Vamos ver o primeiro caso de ferramentas a bateria, o que que aconteceu, assim, ó, como é que vamos comparar elas em potência, em qualidade em relação às elétricas. Elas ficaram mais ou menos por 10, 12 anos vindo ferramentas a bateria, mas com baterias ruins, né? Baterias de níquel cádio, baterias que não tinham uma eficiência energética boa, ou seja, viciavam, tinham pouca autonomia, trabalhavam com tensões mais baixas. As primeiras que vieram, a primeira parafusadeira que a Bosch lançou, ela era uma que vinha com um mandrilzinho de 3 oitavos, e o máximo que ela tinha de tensão na bateria era 500 mA com 7 volts, né? Era uma tensão baixa, uma corrente baixa também. Então, assim, era uma ferramenta que não dava para comparar com uma elétrica de forma alguma, né? Então, o que aconteceu? Foi vindo a tecnologia, né? E dois fatores que foram pulo do gato nas ferramentas elétricas, nas ferramentas a bateria, que superaram as elétricas, né? E esses dois pontos foram as baterias de lítio, e o segundo ponto foi o motor BL, né, o motor brushless, motor sem escova de carvão. As baterias de lítio já deram uma autonomia e uma tensão, uma corrente, né, muito melhor para as ferramentas a bateria. E depois veio o motor BL, que no mínimo dobra a autonomia também da ferramenta e a vida útil, né? Então, assim, tu consegue ter uma longa jornada de trabalho, tu tem tensão, tu tem corrente, então tu consegue automaticamente transmitir tudo isso, fazer uma fórmula com tudo isso, que tu tens ferramentas com o mesmo poder ou superiores até do que as ferramentas ligadas no 110 ou no 220, né? Então, assim, hoje as ferramentas em potência, elas já são equivalentes, tá? E agora tem a questão que nunca uma ferramenta elétrica vai ter, que é a mobilidade, né? Você pode fazer o serviço numa garagem, você pode fazer o serviço numa obra que ainda não tem energia elétrica, você pode fazer o serviço aonde você quiser com ferramentas a bateria, né? E com facilidade, né? Você bota um inversor no carro, carrega as baterias no carro, você consegue, as possibilidades são muito grandes. Mas e a questão do custo? Como é que fica? Já que uma ferramenta a bateria custa 6 vezes em média o preço de uma ferramenta comum, né? Como é que fica essa equivalência de valores aí? Justifica tu pagar, vamos arredondar para 5 vezes o valor, né? Uma ferramenta de 200, tu pagar uma R$1.000 por ser a bateria? Eu acho que é o preço que tu tem que pagar para entrar nesse sistema de sem fio, né? Nesse sistema wireless aí de tu ter a ferramenta desplugada, né? E lembrando que você, quando faz o primeiro investimento, você tem que escolher muito bem qual é a linha que você vai seguir. Por quê? Porque depois você vai ter que comprar as ferramentas dessa marca, né? Então, o que que eu sugiro para você?
Pegue as três ferramentas, assim, ó, você vai comprar a primeira ferramenta. Eu acredito que todo mundo já tem uma parafusadeira, já tem uma furadeira a bateria, né? Mas vai que a tua é de com baterias antigas, alguma coisa, e tu já quer fazer um upgrade para baterias de lítio e já quer fazer um upgrade para baterias para motores BL, né? Para motor brushless. Então, assim, veja as três próximas ferramentas que você vai comprar. A primeira, certamente, vai ser a parafusadeira, e veja as outras duas, se vai ser uma esmerilhadeira, e o custo dos outros dois equipamentos, né? Por quê? O que acontece? Por exemplo, assim, DeWalt, vamos falar da DeWalt. A DeWalt, quando você compra a parafusadeira dela, ela é quase o mesmo preço das outras, fica ali numa média de preço que são equivalentes, né? A DeWalt com a Bosch, com a Makita, é praticamente o mesmo preço, dá 100, R$200 a mais ou a menos, dependendo da loja e da época que você compra. Mas o que acontece? Se a segunda ferramenta sua for uma tico-tico, por exemplo, uma da Bosch, uma da Makita, você compra por R$1.200, mas uma da DeWalt já custa R$2.500. Então você tem que ver se você vai realmente pagar o preço. Ah, mas a tico-tico da DeWalt também é melhor, não sei o quê. Olha, não sei se é tão, não. Hoje as ferramentas, elas estão num ponto assim de tecnologia que, para mim, Bosch, DeWalt, Makita, Milwaukee, essas quatro aí, elas estão num patamar aqui no Brasil, tá? Que é o que a gente encontra para vender, né? Não vou citar outras marcas importadas aí, porque depois não tem como comprar. Tem RID com ferramentas fora de série, tem outras, mas você encontra com muito raso aqui no Brasil para você encontrar, né? Então, assim, ó, a minha opinião é, veja bem, a minha segunda ferramenta eu quero que seja uma serra circular. Gente, a serra circular, eu acho que é a melhor que tem hoje da linha 18 volts. Eu acho que está ali entre a Milwaukee e a Makita com 36 volts, né? Agora, vamos ver uma coisa, né? Se você vai migrar para ferramentas a bateria, onde é que está o calcanhar de Aquiles? A Makita, eu não sei se vai lançar alguma coisa, mas praticamente ela parou em 18 volts, lançou a linha 40, e eu não sei se eles vão agora investir somente na 40 e vão esquecer a 18, né? Que tem a linha 40 volts dele tem 4 aparelhos, 4 ou 5 produtos, e a linha 18 volts deles tem mais de 250 opções, então, assim, vão esquecer aquilo lá, vão agora... O que tinha de 18 volts vai morrer, porque a Makita é a que tem a carga de corrente, mais, a amperagem mais baixa de todas as baterias. Ela vai só até 6. Não que isso seja ruim, mas enquanto isso, a Bosch e a Milwaukee estão com 12 ampere. Né? Então, assim, então tem uma diferença muito grande de corrente entre a Makita, a Milwaukee e a Bosch, né? A Bosch eu acho que é a líder em baterias, tá? A Bosch, até lançar a ProCore, ela estava numa média ali com todo mundo, brigando com todo mundo ali na casa dos 6 amperes. Depois que veio a ProCore, ela fez o que é certo, fez 4, 6,3, 8 e 12 amperes. Então eu acho que a que tem mais tecnologia hoje são as baterias ProCore. Inclusive, a Bosch tem tanta tecnologia nessa ProCore que ela vai começar a fabricar para diversos outros fabricantes, tá? Você vai poder comprar bateria ProCore da Bosch para colocar em uma ferramenta X, numa ferramenta Y e numa ferramenta Z de outras marcas. Então, assim, a Bosch, ela dá ela tem maestria nesse quesito de baterias, né? Todo mundo sabe disso. Outra coisa, sobre a Milwaukee. Milwaukee é uma marca fantástica, são ferramentas assim... eu acho que ferramenta, se você quer uma heavy duty, uma pesada mesmo, eu acho que a Milwaukee encara bem essa linha, mas onde é tão a mais do que as outras, Marcelo? Não, eu tenho todas as marcas aí, como vocês viram. Eu acho que, assim, é pouca coisa melhor, não é aquela grande coisa assim. Eu acho, por exemplo, assim, o martelete 36 volts que eu tenho dois, que eu mostrei aí pra vocês no vídeo, eu acho que não tem nenhum de outra marca que se equivale a esses ali da Makita. Eu acho os melhores, mesmo estando limitado a duas baterias de 6 amperes por enquanto, né? Se a Makita não lançar mais nada. Pessoal, assim, ó, não adianta, na minha opinião, eu acho que todo mundo vai migrar para o sistema bateria uma hora ou outra, né? Quanto antes você entrar e escolher a sua marca, melhor. Eu acho que no Brasil ainda, a Bosch, Makita...
são as duas melhores opções em matéria de bateria. Se o seu quesito é a autonomia, eu preciso de muita autonomia, muita, muita autonomia, eu acho que é Bosch. Eu preciso de ferramentas com mais opções, com custos mais acessíveis, eu acho que é Makita. Precisa de ferramentas mais pesadas e pode entrar com baterias mais baratas, que no caso da M12 da Milwaukee, eu acho a Milwaukee também uma excelente opção, tá? A Milwaukee sempre surpreende com as suas ferramentas, tá? Eu recomendo vocês, assim, sempre ficarem nessas quatro marcas aí, que é o que tem de melhor, tá? Bosch, Makita, DeWalt e Milwaukee. Essas quatro aí são o que tem de melhor e são o que vão ter de melhor daqui pra frente. Matéria de assistência técnica com ferramenta bateria. Gente, eu nunca tive problema com nenhuma ferramenta minha bateria, tá? E aqui não estão todas, tá? Eu tenho serra circular a bateria, tenho outras ferramentas que não estão aqui. E usei elas, assim, algumas usei no extremo, outras troquei porque ficaram velhas, por causa que tinha tecnologias antigas, tipo motor com escovas, coisas ainda, só troquei por capricho, mas que deixei de usar ainda com muito fôlego de vida essas ferramentas. Então, assim, pessoal, a minha dica para vocês, ó, potência. Então vamos lá fazer o custo-benefício das coisas. Potência se equivale e são até superiores hoje em dia as baterias, né? Claro que não são todas, né? São as tops de linha, né? E uma prova para vocês que o investimento de tecnologia dos fabricantes está somente na linha da bateria, quantas opções você encontra no mercado de parafusadeiras ligadas na tomada? Você tem dois, três modelos e ainda modelos muito simplórios, muito significantes, né? Modelos bem básicos. E agora, olha o nicho de mercado, olha a quantidade de opção, a gama grande que existe de parafusadeiras a bateria. O olhar dos fabricantes estão nas ferramentas a bateria, né? Sem contar que o que você consegue fazer com uma ferramenta a bateria, você não faz com uma ferramenta, você não consegue fazer com uma ferramenta ligada na tomada, né? As ferramentas a bateria, elas têm muito mais controle e opções. Tipo, mostre aí nos comentários para mim aonde que tem uma parafusadeira, uma furadeira e parafusadeira com luz de LED, com um controle no gatilho tão preciso como tem as ferramentas elétricas. Não tem, né? Pessoal, esse vídeo eu queria falar para vocês, é um vídeo rápido, né, para falar aí para vocês sobre ferramentas a bateria, a minha opinião sobre isso, né? E sobre as três marcas, que eu tenho algumas coisas da DeWalt também, mas uso na linha 18 volts é só Milwaukee, Makita e Bosch, né? Que são as linhas que eu tenho mais bateria. Pessoal, e agora a relação do valor? É como eu falei, né? Você vai ter que pagar para entrar nesse mercado e depois você vai comprando, as ferramentas vão ficando mais acessíveis para você, porque você não vai precisar ficar comprando mais as baterias, né? Você vai usar uma bateria em outras ferramentas, né? Então, pessoal, é isso aí que eu queria falar para vocês hoje, tá? É a minha opinião sobre ferramentas a bateria. E qualquer dúvida, né? Qualquer comentário que vocês tiverem que falar, deixem aí nos comentários, vamos trocar umas ideias, vou responder todos que são inscritos, eu respondo, né? Se inscreva aí no canal e digam aí também nos comentários qual é a próxima ferramenta que vocês gostariam de ver aqui no canal, que se for interessante para o meu uso, de repente a gente faz um review. Se tem alguma coisa que a gente, talvez que eu tenha, que eu deixei de lado e não fiz review, vamos trocar uma ideia aí com vocês e vamos continuar nos comentários vendo o que a gente consegue trocar de ideias, qual é a opinião de vocês sobre ferramentas elétricas e ferramentas com bateria, né? E vamos discutir, vamos chegar num consenso sobre essas opiniões diversas que vão ter sobre os diversos tipos de ferramenta elétrica e a bateria, né? Pessoal, um abraço para todos vocês, aguardo vocês aí para um bate-papo nos comentários, muito obrigado.
Thank you.